Copom, a viatura vai deslocar até o local da ocorrência. Nunca foi fácil, mas também nunca ninguém me disse que seria. Venho de uma família humilde, de um pai pedreiro, mãe dona de casa, que sempre deram muito duro para educar a mim e meus dois irmãos. Infelizmente, assim como outras mulheres, minha mãe também foi vítima de violência doméstica. E ela sempre me dizia que se eu não quisesse um futuro assim como o dela, teria de batalhar para conquistar os meus espaços. Me chamo Edilene Mossueto, tenho 43 anos, nasci em Presidente Venceslau, São Paulo, moro e trabalho em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Trabalho desde os meus 12 anos de idade, mas aos 18 eu ingressei na Polícia Militar de Mato Grosso do Sul, como soldado. Hoje eu sou subtenente, com quase 24 anos dedicados à instituição Polícia Militar. A sua história é você quem faz, assim como eu faço a minha. Pois todos os dias podemos fazer escolhas e ser a diferença na vida das pessoas. O equilíbrio é minha base. A Edilene não é apenas técnica ou preparo físico. É preciso também estar conectado com aquilo que eu acredito. Me cuidar, ter um tempo para minha filha, com a minha mãe, com os meus amigos e família. A busca incessante do ter nos faz esquecer de ser e viver as pequenas coisas que podem nos trazer uma felicidade que milhões num banco nunca trariam. A vida nem sempre será fácil para nós mulheres. Às vezes ela vai bater duro na gente. Precisamos é revidar, lutando em favor dos nossos valores, do que acreditamos ser justo, buscando a força da guerreira que existe dentro de nós, dentro de mim, dentro de você, dentro de todas nós mulheres. Para!